Coisa mais linda, mano. Modelo Highline, ano 2019, tala 8 e tala 9. Quer saber mais sobre o projeto? Fica com nós até o final. Não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho de notificação e vem com nós. Tem muita coisa boa vindo por aí, demorou? Tamo junto. Salve, rapaziada, beleza? Mano, eu sou o Pedro, sou proprietário aqui desse Polo Highline 2019, montado numa 17x8 e 17x9, suspensão a ar. Taludinha, né, do jeito que a gente gosta, que eles têm esse bonitinho, nada de muito agressivo pro dia a dia. Esse aqui é meu projeto. Ô Pedro, vamos contar um pouco pra essa galera aí. Seu primeiro carro, segundo, como é que é? Mano, primeiro carro, ganhei esse carro quando eu fiz 18, dos meus pais. Mano, foi um puta momento emocionante, tá ligado? Eles conseguiram me dar esse carro. Na época eu tava querendo um Civic 95, que eles me deram a oportunidade de escolher um carro pra mim. Tipo, mano, já é um bagulho que você tem que dar muito valor já pro que tá acontecendo, né? E aí eu cheguei e falei, ah, mano, eu quero um Civic 95, cupêzinho, J1, pra montar, né? Fazer uma gracinha e tal. E aí chegou na minha festa, mano, me deram essa surpresa aqui. Aí foi aquele chororô, os moleque gritando, batendo na cabeça. Fiquei, mano, metade da festa dentro do carro, cê é louco. Nossa, deve ser um bagulho da hora, né, mano? Nossa, mano. Sem palavras pro momento que foi muito foda mesmo. E aí, mano... Como começou esse projeto aí? Você pegou ele todo originalzinho? Todo original, ele foi pego zero. Aí, mano, deu mais ou menos um ano que eu tava com o carro. Aí eu fiz o escape dele. Aí eu falei, não, vou fazer só escape. Mas aí fudeu, né? O bichinho mordeu. E foi montando. Aí foi mudando. Aí veio escape, depois veio mola. Aí eu fui fazendo... Que você usou de escape aí? Que tá um ronco muito bom, mano. Mano, escape, eu tive 5 configurações nesse carro já de escape. Já é a quinta? É a quinta. A primeira, mano, eu deixei catalisador só com abafador final pequenininho. Aí a segunda eu coloquei o downpipe com o abafador final, depois veio o abafador intermediário, aí depois eu andei só com o intermediário e agora eu tô com o downpipe intermediário e ponteiro, então tudo reto, só com o intermediário pra fazer um ronquinho gostoso. Qual intermediário você tá usando? Tô usando a Barenwald, tô usando um E100. Dá pra você dar uma ligada aí, rapidão, pra nós ver? Tá. Rapaziada, ouve só esse ronco, o carro vibra tudo, mano, coisa mais linda. Chega a dar uns pipocos. Lá na frente você tá usando o quê? Tá usando um intake? Não. Aqui na frente, mano. Aqui na frente, mano. Caraca, o ronco ficou. Minha orelha tá coçando agora com esse pipoco, hein, mano? Olha que coisa linda. Então eu tô usando esse intake normal, né? Do intake de inox. Filtro cônico e a base ali do na boca da turbina também, pra não escorregar o intake e deixar só no mangote. Tava pensando em pôr uma pressurização, mas mano, aí tem que ficar ajustando pra não soltar pressão, então é foda. De motor você tem o que aí? Mano, 1.0, 3 cilindros, turbo. Turbo? Ele é turbo. O dia a dia, né? Mano, o melhor motor que existe pro dia a dia, na minha opinião, é extremamente econômico. Turbo e econômico? Muito. Tipo, eu vim pra cá fazendo 11 no álcool, tá ligado?
Essa roda aqui, você falou que foi um achado. Achado aqui, mano. Você tem o quê? Tala 8? Aqui na frente eu tenho tala 8, 17 por 8, né? Offset 25. 25. Aqui? Aí atrás, 17 por 9, offset 20. Offset 20. Pneuzinho 9540. 9540, 17 nas 4. Essa cor, depois você me mandou uma foto pra me mostrar pra galera, ela era toda preta essa roda, né? Ela era toda preta fosca, tudo, tudo, tudo. Ela era dessa cor aqui, né? Os arrebite, arrumadinho. Os rebite dourado. Tudo os rebite dourado. Aí essa roda aqui tá em processo, a gente tava trocando ideia agora, essa roda aqui tá em processo de construção ainda. É, a gente tirou final do ano, agora eu ranquei a cor com removedor pastoso de tinta. É, então tem até umas rebarbas aqui ainda de tinta preta pra tirar. Falta colocar os rebites ainda, dar uma polida nela pra dar um trato, né? E aí o miolo a gente vê o que faz depois. Vai mudar de cor. Esse esquema aqui, esse aero, comprou de fora, veio daqui, como é que é? Mano, esse aero aqui, ele é feito, ele começou a ser feito aqui no Brasil, né? Ele é um aerofólio que o nome dele é modelo grande, todo mundo chama ele de modelo grande. Dá pra dar uma desligada lá rapidão? Dá, dá. Pera aí, galera, pera aí. O barulho. O bagulho ronca demais, mano. O bagulho é top demais. E da hora, né, que dá uns pipocos, né? Dá uns pipocos, mas a troca de marcha também dá uns pipocão, velho. É, deixa eu te falar, aqui é o que? O aerofólio modelo grande, que falam. Esse aerofólio é modelo grande, aí tem o modelo da Oettinger também, e tem o outro modelo que é do GTS, né, do GTI e GTS. Esse aerofólio, mano, ele é feito de fibra, e esse especificamente que tá aqui no carro, ele é um dos primeiros que foram feitos. Tipo, ele é o terceiro, eu sou o terceiro dono desse aero já. Eu peguei ele com barganha, assim mesmo, assim, paguei muito barato nele. Porque o cara montou, tirou, aí o outro montou, tirou e tá aí. E tá aqui, tipo, ele tava todo zoado, tava com os pedaços abertos e tal. Aí tem um tio meu que manja muito de funilaria, ele que fez tudo pra mim, repintou o bagulho e deixou trincando, tá ligado? Aí refez tudo. Mano, ficou perfeito, velho, eu acho que casa muito bem, mano. Essa anteninha fica muito agressiva, essa anteninha você comprou na internet ou mandou fazer? Essa anteninha aqui foi engraçada, velho, porque... Foi um amigo meu, ele chegou pra mim e ele falou: mano, comprei um bagulho pro seu carro que você vai odiar, mas você vai ter que usar. Ah, que ele presente. Sabe que ele sabe que eu curto o bagulho clean, tá ligado? Pode crer. Aí ele falou: mano, beleza, porque você tá me dando, eu uso o bagulho. Aí ele chegou com essa anteninha, eu falei: mano, caralho, da hora. Aí modelo Minecraft, da hora o bagulho. Aí eu coloquei a anteninha aí, mano, e ficou, velho. Os caras zoavam, arrancavam anteninha na faculdade, me entregavam na aula. Puta, mano, pra tipo, zoar. Pra me zoar, mano. Os caras arrancavam e me entregavam. Voltou. Ó, caiu o brinquedo aí, ó. Vamos mostrar a interna dele? Vamos, mano. Disse isso aqui, mano. Pode entrar, fica à vontade. Rapaziada, primeiro polo do canal. E já pensa num polo lindo demais, mano. Essa interna dele aqui, você mexeu alguma coisa? Não, tudo original. Mano, essa interna, a única coisa que eu fiz foi os pedals, que eu também ganhei de um amigo meu. Foi um presente de aniversário de um amigo meu. Já tem o tema já. É. Ganhou tudo de presente. Pois é, mano. Muita coisa aqui mesmo foi ganhado, velho. Isso aqui foi um presente de um amigo meu. É, mano, eu só penso, a única coisa que eu penso em fazer aqui é provavelmente envelopar isso aqui de preto e fazer o teto preto também. Né? Fazer o black piano aqui. Fazer o black piano e aqui. O teto de preto. Preto. Aqui, licença aqui, mano. Vontade, deixa eu mostrar pra vocês, galera. Olha o painel desse carro, mano. Você tá louco, mano. Tudo digital. É. Mano, esse painel é um adianto, velho. Volantão aqui, tudo originalzinho, todos os comandos. Tudo originalzinho, comando tudo aqui. Comando tudo por aí. Tudo por aqui, mano. E é, mano, é um adianto, porque aí você vê consumo, você vê tempo, que nem eu uso esse carro, que nem eu falei, dia a dia. Então eu deixo a temperatura do óleo aqui, porque a gente gosta de dar umas pisadinhas, né? Aí tem que... E a turbo ainda tem que ter, né? Aí, mano, eu deixo tempo de viagem e consumo aqui. Dá pra ver tudo todo dia, mano, muito adianto, velho. O carro é muito completo, né, esse painel? É bem completo, cara. O que eu tô vendo aqui da hora, rapaziada, ó. Lá no cantinho, lá, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver. Tem o marcador de combustível, é a temperatura. Aqui de combustível. Tudo dele aqui, RPM, tudo, né? E essa LCD aqui, 42 polegadas? É original? Essa daqui é original do carro também, cara. Aí, tipo, dá pra ver tudo do carro por aqui também. Dá pra fazer bastante coisa. Isso aqui geralmente eu uso bastante também, que ele dá temperatura de óleo e água, né? Só pra... fica bonitinho de olhar assim, painel completo. Ah, mas top. Marca até a calibragem dos pneus? É, não, isso aqui é... só mostrar pra você aqui. Isso aqui é esterço.
Caraca! Esse carro aí é made in Volksnasa, né? Mano, esse aqui tem muita coisa, velho. O carro, assim, ele é um carro caro para um carro 1.0. Principalmente agora, tipo, os preços estão ridículos. Mas ele é um carro muito completo, cara. Tipo, pro dia a dia, que nem eu falei, pro dia a dia isso aqui é perfeito. O que ele te oferece, né? O que ele te proporciona, né? Aqui já veio do carro, esse suporte celular. Esse suporte ele veio no carro. Eu tenho até a tampinha pra tirar ele daqui, mas agora por causa da suspensão eu deixo... É original, assim, da Volks. É original da Volks. Mano, muito louco, muito lindo. Aqui, rapaziada, olha só esse painel, o acabamento desse painel. Olha o console, ó. Ah, um negócio ele é automático, que... né? Ele é automático. Um negócio que eu não falei, esse painel aqui, na verdade, ele é do Golf GTI. Deixa eu ver se dá pra... Ele é do Polo GTI, na verdade. Do Polo GTI? Lá de fora, tipo, você faz uma programação, por isso que ele é vermelho, que originalmente ele é azul, né? Aí você que trocou a configuração. Azul. É, aí você faz uma configuração por OBD2 mesmo, por VCDS, e aí você consegue mudar tudo aqui dentro. Cor, alguns detalhes, você troca tudo. É, troca tudo. O velocímetro, coloquei até 260 o velocímetro pra dar uma graça, né? Porque... Caraca, você muda até o velocímetro? Muda o velocímetro, muda tudo. Tá, muda tudo. Poxa, mano, o bicho é enjoado. A que você tá usando é a Hard Black. Aqui eu tô usando a Hard Super Black. Super Black, né? Que aí ela não precisa subir e descer. Ela já sobe e já para na altura certa, né? Ela não sobe e depois desce, né? É. Cara, é muito bom também, assim... Não é uma suspensão com sensor, né? Ela não é tão precisa quanto uma suspensão com sensor. Mas assim, o custo-benefício dela eu achei ótimo, cara. Eu uso todo dia, sempre tá bonitinho na mesma posição. É que a gente também fica pentelhando, né? Tá andando no lugar mais reto, baixa. Aí tá passa na rua ruim, sobe. Aí... O negócio é andar baixo, né? Onde der pra andar arrastando, vai andar arrastando. Anda arrastando, velho. Pneu ali, pneu delete, mano. Aqui, ó. Tudo originalzinho, porta-treco, né? Tudo originalzinho. E esse bancão? Monstro. Mano, esse banco também é original. Eu já pensei em mudar ele, já pensei em pegar uns banquinhos concha, alguma coisa assim. Que aí já dá pra pôr em outro projeto mais futuro também, que a gente tava falando de uns projetos que eu tenho aí. Pode crer. Então daria pra já colocar, mas vamos ver, né? Como é que... vai gravar o outro, rapaziada. Vai vir pesado. Não vou dar spoiler, não. Lá atrás... Porta-mala tá montado o clima, né? Não vai mostrar, rapaziada, porque o carro é do dia a dia, né? Dia a dia, mano. Não tem como, velho. A tralha fica tudo... Dá pra não mostrar rapidinho? Mano, então pausa aí pra arrancar os bagulhos. Vou pausar pra não arrumar lá, rapaziada. Pera aí. Aqui, rapaziada, olha os acabamentos. Muito louco. No aço escovado. Esse carro, ele é cheio de detalhes, né? Esse é, mano. Ó. Quanto mais você olha, mais coisa você vai achando. Cheio de detalhe. Agora arrancou as tralhas, né, Pedro? Agora tirou as coisas daqui do porta-malas, dá pra mostrar. Aí, rapaziada, carro do dia a dia, ó. Dia a dia. Sem massagem, sem frescura. Fechou ali, né, um fundo falso. É, então, fundo falso aqui, toda a parte de suspensão tá aqui. Cilindro de alumínio. De 11 litros, né? É. Tá usando quantos compressores? Um só? Tô usando um só. Tô usando de cabeçote duplo, né? Que a Castor fez. É bom, enche bem rápido, tipo, não tem do que reclamar. Também, não, como o carro é pequeno, né, não usa, tipo... Não fica brincando toda hora, sobe, desce, não sobe, desce. Brincando tanto assim, tipo, a gente sobe bastante, né, por causa que as ruas aqui são muito ruins aqui em São Paulo, mas, assim, mal usa o compressor. Usa mal usa, né? Cada vez que eu vou andar com o carro. Então, quer agradecer alguém aí? Por esse carro, pelo projeto. Cara, tem bastante gente, viu? Mas primeiro eu tenho que agradecer meus pais, obviamente. Porque até, mano, quando eles me deram um carro zero e eu comecei a picotar o carro pra fazer um monte de coisa, eles ainda, tipo, sempre me apoiaram no negócio. Sempre tem aquele, ah, mas pra que vai fazer isso? Mas no final fala, não, ficou bonito, sabe? Tipo, não mexe que o carro tá bom, vai dar problema. É, mas aí quando mexe, gosta, sempre tá junto, sempre tá acompanhando. Meus amigos, mano... Sem palavras, todo mundo sempre me apoiando muito. Sempre que eu preciso dos bagulhos. Mano, minha namorada sempre muito junta também com tudo os bagulhos que eu faço no carro. Sempre me apoia muito. Às vezes gasta demais? Gasta demais. Mas mesmo assim ela ainda... Ainda apoia, né? Ainda apoia. É bom que não é um vício, né, mano? Ah, não é, mano. É uma terapia, né, velho? Tanta coisa acontecendo aí, se a gente não tiver pra onde escapar, não tem como, mano. Procurar um refúgio, né? Pra desestressar, né? Ah, tem que ter, mano. E esse aqui é companheiro demais, velho. Todo dia, o dia inteiro.
E é isso aí, mano. Então, desde já, vamos mostrar a nave rodando pra galera ver? Bora, mano. Galera, fica com nós que agora vocês vão ver esse polão aí, ó. Quem não sonhou em ter um carro desse? Ganhado. E ainda os acessórios tudo ganhado, né? Nem tudo. O cara é trabalhador, o cara é gente fina demais, mano. Taca a mão na câmera aí. Não, tamo junto. Mano. Everything that brought me alive.